E agora vamos falar sobre o projeto EcoTour, que inicia hoje no litoral piauiense. Desenvolvida pelo Sistema Dia de Comunicação, a ação visa conscientizar as pessoas sobre o descarte correto do plástico, que traz centenas de prejuízos ao meio ambiente. Vamos conferir. Curtir as férias é bom, mas aproveitar esse momento de lazer com responsabilidade ambiental é ainda melhor. O projeto EcoTour está em sua 15ª edição e chega ao litoral do Piauí levando muita informação sobre educação ambiental e dicas aos turistas que visitam nossas praias. O guia EcoTour está recheado de matérias que prezam pelo cuidado que você tem que ter com a natureza. E esse ano a gente está levantando aí a bandeira dos plásticos que são jogados no oceano, né? Então nós sabemos que isso causa muita morte na vida marinha. E esse ano a gente vem trabalhando com essa frente para que crianças, adolescentes, adultos, todos eles tenham o conhecimento e o discernimento do lixo que é produzido e como ele deve descartar, né? Uma outra questão que a gente está abordando também é o uso do canudo, de não usar o canudo de plástico e trabalhar com canudo de papel, canudo de vidro, de inox. Então, existem vários outros canudos. Durante 2 dias, serão realizadas diversas ações, como a cata do lixo na Praia de Atalaia, e que conta com a colaboração de moradores e até turistas, além de momentos de esporte e lazer. Todo o material educacional já começou a ser entregue hoje, e sábado e domingo vamos estar na arena com muitos esportes, com a distribuição de brinde, com aula de zumba e, claro, incentivando sim essa educação ambiental. As ações do projeto EcoTour acontecem até domingo nas cidades de Parnaíba e Luiz Correia. A equipe do EcoTour vai estar em Parnaíba hoje, então estamos distribuindo os brindes e o guia em Parnaíba. E sábado e domingo vamos estar com uma arena EcoTour, que está montada lá próximo à Barraca do Carlitos, né? Então você chegou na Orla de Atalaia, lá no finalzinho, perto da Barraca do Carlitos, está montada a arena com palco, com tenda, com a quadra de futebol, de vôlei,